Boa noite, dia 3 de setembro do ano de 2021, 21 horas em ponto, horário oficial de Brasília. Está no ar ao vivo e a cores, mais uma live do nosso querido Ponto de Virada. Hoje, esta semana, voltamos a fazer nossos trabalhos diretos aí, vamos esquentar a panela. Essa semana nós estamos aí trabalhando firme e forte todos juntos para que nós possamos dar um lindo ponto de virada na história de nossas vidas. Vocês acham que é só vocês que vão sendo ajudados com esse trabalho? Pode ter certeza, eu também vou sendo alimentado. Quanto mais nós falarmos a respeito daquilo dos que nós vamos adquirindo como conhecimento, mais nós vamos reabsorvendo tudo isso. Então eu também agradeço aí a participação e agradeço também a oportunidade de poder estar continuando aqui falando mais a respeito disso. E hoje à noite, hoje eu vou passar uma chave aí que é fundamental para que você possa se blindar mentalmente de uma das maiores problemáticas, vamos dizer assim, da humanidade, e que é a causa de uma série de encalacros que todos nós temos em nossas vidas, se não a maior causa. Hoje nós vamos falar sobre o parafuso que deve ser apertado para a máquina poder girar brilhantemente. Hoje nós vamos falar sobre o ponto exato, que se você acertar, que se você apertar esse parafuso, pode ter certeza, a sua vida se desenrola de uma forma absolutamente diferente, muito melhor em todas as áreas da sua vida. Você acertando esse ponto que eu vou passar para vocês hoje, aí sim, pode ter certeza, vocês vão se tornar Deus aqui na Terra. Pode ter certeza que se vocês acertarem esse pontinho, esse único ponto, vocês vão cair para dentro aí, vão transformar completamente a história da vida financeira, da vida profissional, dos relacionamentos, da sua vida, da sua saúde mental, emocional, física, espiritual. Pode ter certeza que acertando esse ponto, acertando uma coisa só, você pode até ser mais relapso ou mais relapsa com todos os outros fatores. Mas esse que eu vou te passar hoje, esse você não deve negligenciar de jeito nenhum, pois isso diz respeito diretamente aos resultados que você obtém na história da sua vida. Esse ponto em especial diz respeito aos resultados diretos que você vai ter na sua vida. Então, esse é um ponto que nós não devemos negligenciar de jeito nenhum, e é um ponto que está sendo altamente afetado no mundo que nós estamos vivendo hoje em dia. Esse ponto é um dos pontos em que a sociedade como ela vive hoje está simplesmente afetando, gerando a incapacidade de muitos seres humanos, em sua maioria, poderem ter desdobramentos maravilhosos na história de suas vidas, acredite se quiser. Esse ponto hoje, ele realmente serve à humanidade como um todo. Olha que loucura. É a forma como a sociedade se desenvolveu, como a sociedade cresceu, as suas consequências positivas, obviamente, mas que sempre, né? Nós sempre trafegamos em dois lados. O mundo é feito de opostos, né? É o quente e o frio, é o norte e o sul. Sempre temos dois lados. Então, todas as coisas positivas que são criadas aí pela humanidade, se nós não ficarmos atentos e fizermos bom uso dessas coisas, ou seja, sempre vai depender do seu caráter, sempre vai depender da sua boa intenção, sempre vai depender aí de quem você é e como você usa os recursos, né? Você vê, água é um negócio que serve para matar a sede, porém muitas pessoas, né, perdem a vida, né, afogadas, né? Coisas que podem ser muito boas, né, podem também ser muito negativas. Então é fundamental que a gente tenha cuidado com o uso, né, de tudo que está à nossa volta, das invenções da humanidade que vem para nos beneficiar, para que essas invenções
elas também não venham nos castigar. E esse ponto, na verdade, que eu vou passar hoje para você, esse é fundamental, esse diz respeito aí aos resultados que todos nós temos, e pode ter certeza, esse eu sei que você vai precisar usar, esse eu tenho certeza que você vai precisar usar, todas as pessoas precisam usar esse ponto, mas o desenvolvimento, né, a evolução da humanidade chegou num lugar em que esse ponto tão fundamental da nossa existência humana, do funcionamento do ser humano, esse foi completamente afetado. Olha que loucura, esse ponto do funcionamento humano, ele foi totalmente comprometido e afetado, e é um ponto primordial, primordial para as pessoas poderem ter bom desenvolvimento em suas vidas. É um ponto absolutamente diferencial nos resultados que você pode atingir na história da sua vida. Nós vamos falar sobre isso hoje. Se você acertar esse ponto, se você achar essa chave aí dentro de você, e claro, novamente ressaltando, vai precisar de exercício, vai precisar de prática, tá? Não tem prato servido de graça assim não. Vou passar o conhecimento e vai depender aí da intenção, da vontade, da raça, da vontade de cada um de poder se tornar excelente no exercício, na prática desse trabalho, ganhar excelência no acerto, na afinação desse ponto do seu funcionamento humano, e quanto mais você se exercitar, melhor você vai se tornando, melhor você vai ficar, e aí você vai sentir, depois pode até me cobrar, se você não obtiver os resultados absolutamente incríveis em todas as áreas da sua vida, porque você acertou esse ponto. Vai falar, Pedro, eu acertei aquele ponto lá que você falou e não deu nada certo. Duvido. Pode cair para dentro, pode se exercitar muito, porque esse, e vocês vão tomar um susto com isso que a gente vai falar hoje aqui. Na verdade, vocês vão falar, meu Deus, o pior é que esse louco está certo. O pior é que esse maluco tem razão. Minha Nossa Senhora, como pode? Então, hoje eu vou passar esse ponto fundamental aí para fechar a nossa semana, tá? Nossa última livezinha dessa semana, segunda-feira a gente vai estar de volta, mas hoje eu vou passar esse ponto aí fundamental para vocês. A galera tá chegando, são 9 horas e 7 minutos, horário oficial de Brasília. Vou passar essa informação aí, vamos passar esta chave aí para vocês poderem virar, para vocês poderem liberar-se das gaiolas que nós vamos nos enfiando, tá? Essa chave que vai, com certeza, quem já tá livre aí, vai poder dar um salto de potencial, vai poder rampar na vida de uma forma incrível, e quem ainda tá aí achando a chave para se liberar da gaiola, pode ter certeza, essa vai dar aquela destrancada forte, e aí você vai ficar super feliz, que você vai poder voar feito um passarinho, feito uma passarinha nessa vida. Então vambora, vamos dar os nossos boas noites aí. Muito obrigado por vocês nesta sexta-feira estarem aí comprometidos com o nosso papo, com a nossa conversa, com a nossa história aqui. Paula Sherfan, muito obrigado, minha irmã, boa noite pra você, muito obrigado por você estar aí. Rose, boa noite, Rose. Joyce Tavares, minha irmãzinha, boa noite, muito obrigado por você estar aí. Patrícia Boscaiano, Patrícia, boa noite, muito obrigado. Patrícia, Renato Carelli, boa noite. Boa noite, Rose, boa noite, Sandrinha Chagas. Felipe Falca, meu irmão, Felipe Falca, saudades do nosso sertão, Felipe. Boa noite, Patrícia, muito obrigado. Thaisa Zapiro, boa noite, Thaisa, muito obrigado pela sua presença. Euzinha da Silva, minha irmãzinha. Glicérgio Botelho, chegue sorrindo, que maravilha. Estávamos todos juntos ali na live do colega agora e já estamos aqui rasgando o coco. Renato, boa noite, Paulinha Sherfan, muito obrigado. Boa noite, Joyce, boa noite, Marques. Muito obrigado, uma noite maravilhosa para todos nós, pode ter certeza que será. Chegue sorrindo, boa noite, Euzinha. Boa noite, Sirene, Camila Teles, boa noite, Sérgio Vandrini, boa noite, Luana. Boa noite, Glicérgio Botelho, Sandrinha, boa noite, Sandrinha. Geisa Gonçalves, boa noite, Roseli Califre, tô conseguindo virar umas chavinhas aqui, Pedro. Por isso que eu tô na disciplina de assistir as lives, eu estou aprendendo. Chegue sorrindo, vou te falar um negócio. Disciplina é amor próprio.
Disciplina é o que todos nós precisamos, porque eu vou te falar uma coisa, a coisa mais fácil que tem de um ser humano é ele se perder por conta da disciplina. Às vezes, a pessoa se eleva, ela consegue chegar num lugar maneiro, ela consegue chegar num lugar bacana, é o que nós brincávamos lá na televisão de dizer, o fracasso subiu a cabeça. Aí a pessoa tá toda felizona lá em cima do caixote, e de repente ela, bluft, relaxa, esquece, né, as coisas, esquece que tem atenção, já se sente melhor, já está lá toda feliz da vida e tal, as coisas acontecendo, aí ela vai, menospreza tudo aquilo, todos os fundamentos, todas as ferramentas que a levaram a esse lugar mais alto, ela menospreza isso e ó, pau, capota. Então disciplina é amor próprio, com certeza, é através da disciplina que nós vamos crescendo, é através da disciplina que nós vamos dando um passo atrás do outro para o nosso crescimento e para a nossa evolução. Disciplina é algo absolutamente fundamental, sem disciplina dispersou, aí você está aberto a tomar uma bambuzada da vida. Então parabéns, minha querida amiguinha Marcinha Gisele, boa noite Marcinha, dá um beijo na mamãe. Márcia, muito obrigado pela sua presença, minha irmã. Fábio Lopes, boa noite. Irene Pereira, boa noite, assim seja. Renatão, vamos nessa. Dolce Vita Fotografia, boa noite. Boa noite, Joyce Nascimento. Boa noite, Fábio Lopes, meu irmão. Oba, dabada, vambora. Euzinha, vamos nessa. Dolce Vita, eu me senti muito bem depois da live da noite. Que bom, Euzinha, que bom. Graças a Deus, podendo nos sentirmos melhor, sempre será bom, sempre será gostoso. Andrezão Matos, boa noite, meu irmão. Saúde mental hoje é o ponto-chave. Perfeito, Renato, exatamente. Saúde mental hoje é o ponto-chave. É nisso que eu vou atacar. E é esse ponto que é o centro de toda a distribuição das informações, da comunicação que nós fazemos com nós mesmos, que é o ponto-chave, o ponto central. Quando nós mexemos nisso, quando nós vamos atacando esse ponto, exatamente, que não diz respeito só ao nosso cérebro, mas diz respeito também à nossa consciência, que é algo maior, né? Está além do nosso cérebro. Quando nós ajustamos aí a cachola, pode ter certeza que a vida inteira se ajusta junto. Então hoje eu vou bater nesse ponto forte e pesado. Prepara aí, pega papel e caneta se quiser. Vai ficar gravada a live, mas se quiser aí já vai anotando as coisinhas. Daniela Ferreira, boa noite. Fernandinha Lopes, minha irmã, boa noite. Leonardo Fleme, meu irmão, boa noite. O homem, ponto de virada, Léo. Dá um beijo em todo mundo aí no Acre. Eu consegui entrar em local fechado e fui passear no shopping. Por isso perdi sua live das 7. Que ótimo, Euzinha. Parabéns, que bom que você perdeu a live por esse motivo maravilhoso. Deusa Lopes, boa noite, muito obrigado pela sua presença. Andréa, boa noite, meu irmão, tamo junto. Daiana Souza, boa noite, me senti bem, não senti medo aí, garota. Parabéns, muito bem, é isso, Euzinha. Vai pra cima dele, você criou o medo, você destrói o medo. É assim que funciona. Parabéns, garotinha, show de bola. Dai, boa noite, povo nota 10 da vida, que hoje seja o melhor dia de nossas vidas e que amanhã seja muito melhor, assim será, Leozão. Boa noite, Deus, estou conseguindo mudar minha vibração, Euzinha, parabéns, minha irmã, show de bola, que bom, Carol, já passei por isso e melhorei assim, enfrentando, foi fácil. Pô, a galera toda se juntando aí, é isso, gente, estamos juntos, unidos e misturados, não tem jeito, a salvação de um é a salvação de todos, o melhoramento de um é o melhoramento de todos, estamos todos juntos nesse barco, a humanidade é junta, não adianta rachar, dividir, brigar, separar, não adianta, a gente só vai se estrepar nesse lugar, temos que nos unir em amor. Todos unidos em amor, pode ter certeza, a gente leva junto a humanidade para um lugar muito melhor. Simone do Projac, aí Simonete do Projac, um beijo, Simoninha, muito obrigado pela sua presença. Tereza Borte, minha irmã, que relato maravilhoso que você me fez hoje. Muito obrigado, Tereza, que bom que deu tudo certo aí. Tati Moura, boa noite, Tati, muito obrigado pela sua presença, minha querida Tati. Rosa, boa noite. Margarete Souza, minha irmã. Margarete, eu vou te falar um negócio. Eu tô louco pra conversar contigo de novo.
Eu vou te pedir para a gente bater um papo aí, ver se de repente essa semana eu fiquei muito intrigado com os posts que você botou lá a respeito das mudanças de energia, das coisas, dos pontos de virada de energia que estão muito próximos uns dos outros e isso vão causando, né, um efeito em todos nós e como nós estamos nos sentindo nesse momento e tal. Eu preciso que você me explique isso direito, minha irmã. Pelo amor de Deus, eu preciso aprender sobre isso. Você realmente hoje me deixou com a pulga atrás da orelha. Eu vou, pelo amor de Deus, eu vou te pedir depois, eu vou te entrar em contato, se você me permitir, para a gente poder bater um papo aqui, para você poder explicar isso melhor para mim e para a galera que está seguindo aí. Porque acho que isso é de suma importância. Muito importante mesmo. Você levantou um ponto ali que, Deus que me perdoe, precisamos saber mais. Boa noite, meu amigo Pedrinho, que saudade, saudade também, Simonete, muito obrigado, meu amor, pela sua presença, sinta-se aí abraçada, beijada e descabelada. Mahalo, Jaque, boa noite, Gael Silva, boa noite, meu irmão, boa noite, Rosicle Cavalcante, boa noite, Marcinha Gisele, Tati Moura, boa noite, Pedro, boa noite, Tati, muito obrigado pela sua presença, minha irmã, muito obrigado aí por você estar acompanhando o nosso trabalho, espero que esteja gostando de tudo. Roberta Teixeira, e se não estiver gostando, pode dar um puxão de orelha que nós aqui estamos abertos a crescer e aprender. Errar é a única certeza que nós temos além da morte. Sabemos que vamos errar. Então quem achar o erro aí, puxa minha orelha, não tem problema não. Luciane, boa noite. Nalva, boa noite. Rosane Dias, boa noite. Rosane, um beijo para você, minha irmã. Nilde Jardins, boa noite. Prótese Capilar, boa noite. Maurício Destre, meu irmão, boa noite. Maurição, muito obrigado por você estar aqui, meu velho. Lélio Júnior, boa noite. Boa noite, diretor. Boa noite, Lélio. Parabéns aí, muito obrigado pela sua presença, Lélio. Luiz Arthur, boa noite, meu irmão. Bela Zarife, boa noite a todos. Rônia Barreto, boa noite, Suelen Cal, boa noite, Temis Rock, que coisa linda, vamos nós. Muito obrigado, Cal, boa noite, a Lorena Barreto, boa noite, Silvia Kets, boa noite, Silvinha Kets. Silvia, cheio de comentários maravilhosos. Silvia, eu adoro teus comentários lá no Instagram. Eu não consigo responder à altura dos seus comentários, mas, pô, adoro, adoro ler. Por favor, continue mandando. Silvia Merassi, boa noite. Joima, boa noite. Marisa Anjos, minha irmãzinha, um beijo pra você, Marisa. Espero que esteja tudo bem com esse coraçãozinho aí. Espero que você esteja em paz, meu amor. Muito obrigado pela sua presença. Pembe, boa noite. Rubens, meu irmão, boa noite, Rubens. Saudade desse sorriso. Ana Carolina Arei, boa noite, boa noite. Ju Alves Maquiagem, boa noite, Ana Carolina Arei. Manda beijos para a cidade de Montes Claros, Minas Gerais. Está mandado aí, Montes Claros, Minas Gerais, esse lugar espetacular e maravilhoso. Um beijo a esse estado lindo do nosso país. Camila Teles, boa noite. Ander Machado, boa noite. Boa noite a todos, gente. Sintam-se abraçados, beijados. Alana Mansur, boa noite. Aderninho, boa noite. Irene Pereira, minha irmã de Natal. Um beijo, Irene. Muito obrigado aí pela sua presença. Nailton Brito, Ana Paula Nascimento, Paula Criciúma, que alegria. Paula Criciúma, boa noite com alegria. Muito obrigado pela sua presença. Marco Melo, Nancy Trigo, boa noite. Pedro, boa noite, Nancy. Muito obrigado pela sua presença. Ricardo Fene, Kátia Cristina, Berta Costa, boa noite. Felipe Feijó, boa noite. Marisa Evangelista, boa noite. Geina Germano, Elilde Fialho, boa noite. Cida, boa noite. Kika, boa noite. Osamuel Dourado, Retramos, boa noite. Daniela, boa noite. Tô anotando. Pedro, me coloque em um teste para algum dos seus trabalhos. Sou ator em treinamento. Ô Samuel, meu trabalho agora é esse, meu irmão. Meu trabalho agora é esse. Eu tô com trabalhos aí prospectados pro ano que vem, mas eu vou em breve abrir um canal aí só para os atores, atrizes e tal, mas aí é outra onda, é outra história, tá? Então fica ligado aí que em breve eu vou abrir uma brincadeira aí pra gente poder, enfim, continuar fazendo umas brincadeiras nossas aí de trabalho, tá? Mas por enquanto, Samuel, eu tô aqui, meu irmão.
feliz da vida aqui para dirigir a história da tua vida, Samuel. Aproveita e cai para dentro. Gabi Costa, boa noite. Ontem eu comecei a anotar, ajuda para ler depois e relembrar a lição. Perfeito, Nilde. Melhor coisa que tem é a gente ir anotando, que aí depois a gente já vai marcando na cabeça. Vale a pena. Juliane Rosenthal, oi Ju, boa noite Ju, muito obrigado pela sua presença. Viviane 9082, boa noite. Temes, boa noite. Mônica Marques, boa noite. Sair do medo, é isso, garota. Edson Enzo, meu sócio. Fala, Edson, beijo, meu irmão, boa noite. Boa noite, Euzinha, foi depois do exercício de hoje cedo. Que bom, melhorei muito. Que bom, gente, que coisa maravilhosa. Fred Marim, que é o maior diretor da história da televisão brasileira, agora também palestrante, também trabalhando com desenvolvimento pessoal. Quem quiser aí dar um ponto de virada na sua vida, também não deixa de dar um peteleco lá no Fred Marim, que vocês vão ter informações muito preciosas, conhecimentos muito preciosos. Dá um pulo lá no Fred, gente, também, que vocês vão se dar bem. Conhecimento nunca é demais, conhecimento é poder. Lara, boa noite. Boa noite, Patrícia. Eu quero conversar com você. Estamos aí. É só botar Pedro Me Ajuda. Se quiser bater direto aqui na live, é só botar Pedro Me Ajuda. Viu? Já deu certo. Maravilha. Kátia Cristina, Margarete arrasa. Com certeza. Hudson tá na área. Maravilha. Kátia Cristina, Mônica Margarete, tudo de bom. Gente, Margarete é o poder. Cai para dentro aí da Margarete e é o poder. O erro não é dar boa noite para mim. Como assim, Temes? Como assim não dar boa noite? Fred Marinho, que um beijo, meu irmão. Um beijo para você. Juliana, boa noite. Estamos aqui para mais uma live sensacional. Aprender sempre. Vamos cair para dentro. Boa noite a todos. Estamos todos aqui chegando. Agência Sapiens, boa noite. Boa noite a todos. Tudo bem, Pedro? Melhorando. Show de bola, Marias, é isso, é um passo depois do outro, é um dia depois do outro. Quando você estiver lá na frente, tu não vai nem se lembrar que tu passou esse aperto todo aí. Edu Donadon, boa noite. Bruno Lamberg, boa noite. Cleide, boa noite. Montes Claros, terra do meu paizinho, é isso aí. Mônica, manda beijos para Criciúma, eu e Maurício somos de lá. Um beijo aí para Criciúma, um beijo para Criciúma, a terra onde chove dinheiro. Lá em Criciúma, vocês não lembram, mas eu lembro. Ano passado choveu dinheiro lá em Criciúma. Aqui travou, coisa linda, é verdade. Boa noite, vou assistir. Você é um veículo usado por Deus para iluminar nossas vidas, todos somos. Luiz Helena, boa noite, eu anoto tudo há 1 ano e 5 meses. Aí, Kátia Cristina, maravilha. A vida é hoje, vamos aprender mais e melhorar sempre. É isso, pessoal, maravilha. Todos aí sintam-se beijados, abraçados, acariciados, com todo respeito, com todo meu amor. Sintam-se acarinhados, acarinhados. Muito obrigado aí por vocês estarem aqui. Marla Ribeiro, minha irmã. Boa noite, Marla. Vamos cair pra dentro, vamos dar um ponto de virada nessa história aí, Marla. Você já tá com a receita, hein, Marlinha? Privilegiada na história. Ganhou uma receita hoje poderosa. É só cair pra dentro e fazer. Tive um dia super produtivo hoje, depois do exercício da manhã. Amei. Que bom, Paula, que bom. Pessoal que fez aí o exercício da manhã, além das pessoas que, muito obrigado, estão me passando um retorno aí de que deu certo. Realmente rolou legal, turma. Foi bacana, fez diferença para vocês. Isso é importante saber também. Que bom, Paulinha, que bom que deu certo, viu? Que bom, Euzinha, que deu certo a brincadeira de hoje. A Tereza me passou também um relato muito legal de que rolou bacana. Esse exercício realmente ele é importante, pessoal. E faz assim, ó. Amo! Eu também, Marlinha. Vamos nós, vamos junto, minha irmã. Vamos junto. É junto que a gente sai do buraco junto, tá? Junto que a gente vai mais longe. Quem quer ir rápido, vai sozinho. Quem quer ir mais longe, vai junto. Pessoal, esse exercício de hoje, ele é muito importante, o que nós passamos mais cedo, tá? Então não deixa de fazer, não. É a brincadeira que a gente estava falando. Pô, deu super certo. Que bom, Paulinha. Graças a Deus. Graças a Deus. Que bom. Me ajudou muito o exercício. Repetição e gratidão. Que bom, Sandrinha. Maravilha. Que bom. Não deixe de fazer constantemente, tá? É no dia a dia que a gente vai ganhando excelência
que hoje vocês tiveram uma provinha, hoje vocês deram uma brincada com ele, mas conforme vocês vão fazendo, vocês vão ganhando excelência nisso. E quanto mais vocês se aprofundarem nessa brincadeira, cara, mais incrível vocês vão, mais potencial vocês vão estar despertando de dentro de vocês. Isso é o verdadeiro poder mesmo, é quando a gente deixa a alma governar a vida da gente, é quando nós deixamos a alma tomar conta da gente, porque a alma carrega junto dela toda a sabedoria, todo o amor do universo. É um negócio muito louco mesmo. E quando a gente deixa ela e tira a atenção, né, que está focada na nossa mente constantemente, que é limitada, a gente ganha uma amplitude de capacidade de resolver uma série de coisas, de se sentir melhor. Enfim, é muito gostoso mesmo. E não deixe de fazer constantemente, porque cada vez que vocês fizerem, vocês vão melhorar o desenvolvimento de vocês, viu? Cada pessoa tem seu tempo. Eu estou assistindo as lives desde junho e cada vez mais focado. Agora percebo cada vez mais consciente. É isso aí, é isso aí. Chegue sorrindo. Vamos no dia a dia, a gente vai crescendo, cada um no seu tempo, exatamente. Cada árvore tem o seu tempo de crescer. Cada flor tem o seu tempo de desabrochar, né? E uma flor não fica se comparando com a outra. Lembra disso? O girassol não fica se comparando com a margarida, que não fica se comparando com a rosa. Cada um é lindo, é linda do seu jeito. Cada um é especial do seu jeito. Gente, repara nas flores. Olha o capricho de papai do céu. A mesma coisa somos nós. Cada um tem a sua beleza, as suas qualidades. Cada um tem a sua magnitude, vamos dizer assim, cada um tem o seu brilhantismo, cada flor é diferente uma da outra. Todas as flores juntas compõem a beleza única da natureza. Então todos vocês juntos compõem uma beleza absolutamente infinita, absolutamente incrível na natureza. Todos vocês são flores, cada uma com uma beleza diferente, cada uma com um perfume diferente, cada uma é pronta para abrilhantar cada vez mais o universo, né? Pedro, eu te amo, obrigado. Paulinha, muito obrigado. Pedro, eu te amo. Paula, Criciúma também, cheio de Paula aqui, mandando um amor aí. Muito obrigado. Muito obrigado, Pedro, nota 10 na vida, te amo muito, tamo junto, Leozão, muito obrigado. O post do filme Amor nas Alturas mexeu na minha alminha, o post, a mensagem da Margarete deu um sacode no meu azimute. Fale quando puder na força dos nossos sonhos, você e seu trabalho têm me feito pensar. Vou falar sim, com certeza, cada um é único, exatamente, Marla, cada um de nós é uma linda flor posta no universo, é só ter tranquilidade, calma, que aquilo de mais maravilhoso que tem dentro de nós vai desabrochar. Pode ter certeza, se nós ficarmos tranquilos e relaxarmos, vai desabrochar. Tu já viu a rosa ansiosa para nascer? Já viu a margarida ansiosa para nascer? Não. Ela está lá deixando a terra trabalhar, deixando a chuva trabalhar, o sol trabalhar, e aos poucos, no tempo certo, ela vai desabrochando e ela chega lindamente lá no seu lugar. Eu sou a orquídea. É isso, Euvânia, muito bem. A repetição leva à perfeição, praticar todo dia. Pessoal, então deixa eu pegar logo aqui no ponto nefrálgico desta noite, para não perder aqui a disposição de vocês, viu? Deixa eu pegar para dentro aqui do nosso ponto. O que que acontece? Nossa humanidade hoje, tá, está vivendo um boom de informações, de mensagens. Tá? Nós estamos vivendo realmente um momento em que nós estamos alta. Isabelinha Tiradentes, essa não perde uma aula. Isabela vai ser o terror nessa terra, meu Deus, com essa idade, essa garota já aprendendo tudo que ela está aprendendo, meu pai do céu. Isabela vai ajudar muita gente. Então o que acontece? Nós, Isabela, pega essa informação que ela é boa para você, inclusive. Nós estamos vivendo esse boom de informações, nós estamos vivendo esse boom de comunicação, esse boom, né, de conexão que todos nós estamos vivendo. O nosso cérebro, ele tem uma capacidade limitada de absorver, né, aquilo que está nos sendo transmitidos no correr de um dia. Você veja bem, são milhões de informações que chegam até nós diariamente. O cérebro faz uma seleção
do que ele suporta absorver. Então, e são milhões de informações, tá? É uma coisa assim, eu não tenho certeza desses números, tá? E não quero passar nada errado para vocês. Mas é como se fosse mais ou menos assim. 400 e poucos milhões de informações que você vai captando através do seu olhar, do seu ouvido, dos seus sentidos, do seu cérebro e tal, você capta ou passam por você diariamente mais de 400 e tantos milhões de informação. E o seu cérebro segura 10% disso. 40 e poucos milhões de informações é um negócio desse, ou são 40... Eu não sei direito o número, gente. Eu sei que é na casa dos milhões, e nós vamos captando esse tanto de coisa aí durante o dia, e o cérebro vai lá e ele seleciona uma parte. Claro que senão a gente estaria em processamentos completamente loucos e doentios no correr de nossas vidas. E aí o que acontece com isso, tá? Qual o mal da humanidade que prejudica todo ser humano no alcance dos seus objetivos, dos seus sonhos e fazendo com que muitas pessoas sofram determinados tipos de transtorno, tá? É a falta, eu vou direto no ponto para não enrolar, é a falta que nós temos hoje do exercício da concentração, tá? Nós temos uma falta, um déficit, essa forma como a sociedade hoje se vive, tá? A forma como hoje a sociedade se organizou e vive, ela causa na maioria dos seres humanos, tá? Um déficit de concentração, uma incapacidade do ser humano focar e se concentrar, tá? Eu não duvido que muitos de vocês que estão vendo aqui a live hoje tenham alguma dificuldade de concentração e foco, tá? Concentração e foco. Quem for exímio de concentração e foco aí pode falar, e quem tiver alguma dificuldade pode falar também, não tem problema não, tá? Pedro, eu realmente não me sinto muito focada nas coisas, ou tenho dificuldade de me concentrar e tal, tá? É uma coisa que atinge demais a todos nós hoje, tá? Existe, claro, o foco e a concentração intencionais naquilo que nós gostamos de fazer. É sempre mais fácil nós estarmos concentrados e focados naquilo que nós gostamos de fazer. Mesmo assim, minha mãe fala isso, que eu não me concentro. Aí, Isabelinha, o problema é que pegou muita energia e preciso descarregar. Minha mãe fala isso, que eu não me concentro. Isabelinha, é muito comum, principalmente vocês mais jovens, que estão sendo atingidos por uma onda de rede social, de internet, de informações que são passadas aí o tempo inteiro, com certeza muita dificuldade. Rônia Barreto, obrigado. Eu tenho dificuldade de focar muito. Obrigado, Marlia. Eu estou aprendendo a me concentrar com seus ensinamentos. Que bom, Tati. Eu tenho essa dificuldade. Perfeito, Deusa. Lopes, muito obrigado. O que acontece com isso, gente? Quando nós não temos dentro de nós, eu tenho problemas com os dois. Perfeito, Marla, perfeito. Eu necessito de silêncio para estar concentrado. Todos nós, Anne, o silêncio, ele é fundamental para um ser humano se concentrar, tá? Com barulho, com informações, né? Com excesso de informações, nós ficamos dispersos. Patrícia, também sinto essa dificuldade de concentração. Perfeito, Patrícia. O que acontece, gente? Quando nós não nos concentramos, não mantemos o nosso foco, tá? A nossa energia mental, vamos dizer assim, ela fica dispersa. Quando ela fica dispersa, o que acontece? Você está suscetível, tá? Está aberto a ter diversos pensamentos, tá? A concentração, ela não é um exercício praticado pela maioria de nós, tá? Pela maioria de nós. Então, como eu não estou acostumado, não estou treinando a minha capacidade de me concentrar, certo? O que acontece com isso? O contrário, eu estou aberto a me dispersar mentalmente e acostumado a ter o pensamento disperso. Olha a chave como é que ela é interessante. Eu melhorei muito com o yoga. Parabéns, Joyce. Yoga realmente
é um matador nessa questão aí do foco e da concentração. O exercício bom para concentração é ler um texto com a TV ligada. Pode ser, Euzinho, é um desafio. Boa noite, você se poderia me dizer, me perdoe, pergunta como você vê Deus. Neiva, vou terminar o meu assunto aqui e depois eu vou ter o maior prazer de te responder, tá? O maior prazer mesmo. Eu procuro palavras em uma revista, por exemplo, atleta, hoje eu respiro, faço caminhada para me concentrar. Perfeito. Então, o que que acontece? Neiva, me puxa essa pergunta aí depois de novo, tá? Eu não quero esquecer de te dar uma resposta, por favor. É só para eu não me perder no assunto aqui, senão eu me desconcentro. Então, o que que acontece? Como nós não praticamos a concentração e o foco, tá? Como nós temos esta dificuldade e como nós estamos sendo atacados por uma série de informações, por um amontoado de conhecimentos, nossos pensamentos, eles então se acostumam à dispersão. Eu fico muito pouco tempo focado e ligado em alguma coisa, tá? E com isso, o que que acontece? A meditação me ajudou a ter concentração. Parabéns, Silvinha. Muito bom. Hoje eu respiro, faço caminhada para me concentrar. Perfeito. Então, o que que acontece? Quando eu perco o meu potencial de me manter concentrado, certo? De me manter focado, o meu alvo se dispersa. Então, por exemplo, eu tenho a intenção de melhorar o meu trabalho, de melhorar a minha vida financeira, de melhorar os meus relacionamentos e tal, eu sei que eu preciso fazer isso, aquilo, etc e tal. Muito comum hoje em dia, muito comum nós determinarmos algo e amanhã ou meia hora depois a gente já ser engolido por mais uma série de informações e o nosso pensamento ir se desfocando. Sabe qual é o efeito dessa brincadeira? Quando a gente se concentra num negócio, quando nós botamos a nossa máxima concentração e o nosso máximo foco em algo que nós desejamos, em algo que nós queremos, em algo que nós almejamos atingir, tá? Simplesmente nós ganhamos uma potência, uma capacidade de realmente atingir esse lugar. Nosso cérebro funciona como um míssil. Nosso cérebro funciona como um míssil teleguiado. Se você joga a tua concentração, se você joga o teu foco na resolução de um problema, na resolução de uma dificuldade que você tenha, na resolução de um objetivo a ser alcançado, quando você enfia a tua concentração, quando você se concentra mentalmente naquilo, quando você aponta o teu foco e a tua concentração e você não dispersa dele, não dispersa disso, significa que você está jogando toda a sua energia mental em cima de um alvo. E você irá atingi-lo. Você vai atingi-lo. O problema é o seguinte, nós botamos lá o alvo, pá, jogamos a nossa concentração. E o que que acontece? Meia hora depois a gente já está completamente disperso. No dia seguinte entrou o trabalho, as pessoas, tal, blá, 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 estamos mais dispersos ainda. A gente lembra que a gente apontou aquele alvo. Aí a gente não resolve nada. Aí a coisa fica mais dispersa ainda. Aí a gente tenta resgatar. Aí a gente desconcentra de novo e é engolido pelo dia a dia, pela bagunça toda que está ocorrendo aí toda hora e tal, não sei o quê. As informações todas e a gente vai dispersando. Então hoje, gente, que é essa chave que eu desejaria muito passar para vocês. Nós estamos treinando o pensamento disperso. E o pensamento disperso, ele causa problemas emocionais. Ele causa problemas em todas as áreas da sua vida. Ele causa problemas de ordem financeira, ele causa problemas no seu trabalho, ele causa problemas de relacionamento, ele causa problemas na sua saúde mental, emocional, física e espiritual. O pensamento disperso deixa a vida dispersa. E quem está disperso na vida está à mercê do vento. Ou seja, aconteceu uma coisa para cá, foi todo mundo para lá, aconteceu um negócio para cá, foi todo mundo para lá. Você vai ficando refém das situações e circunstâncias que a vida está lhe impondo. Quando você está concentrado no seu objetivo, quando você está focado e determinado
a realizar algo, a realizar um objetivo, simplesmente as suas chances de realizá-lo, elas vão para um patamar altíssimo. Então, tudo aquilo que é o que o pensamento moderno nos ensina, tudo aquilo que você desejar, que você quiser, que estiver saindo do fundo do seu coração e que você falar, eu quero fazer isso, seja entrar numa disciplina de exercício, seja ler mais um pouco, seja melhorar o seu trabalho, né? Enfim, o seu desenvolvimento profissional, seja melhorar a sua vida financeira e tal, quando você avança com a sua mente concentrada para esse alvo, para esse objetivo, você simplesmente desperta dentro de você uma série de efeitos que vão te ajudar a chegar lá. É quase impossível um ser humano não focado, um ser humano que está focado, concentrado naquilo que ele quer resolver, não conseguir resolver. É quase impossível um ser humano que não está focado e concentrado num problema, num alvo, num objetivo, ele não alcançá-lo e não atingi-lo. Do mesmo jeito, é praticamente impossível um ser humano de pensamento disperso conseguir alcançar, realizar qualquer tipo de objetivo. Entenderam como esse ponto ele é importante para burro? Entendeu como nós devemos criar um contramovimento de proteção pessoal da sua saúde mental, emocional, física, espiritual, de você praticar o exercício da concentração e do foco? Você praticar a sua concentração e o seu foco e, principalmente, se prevenir das influências que nós deixamos que entrem para dentro da nossa mente, causando uma loucura e uma bagunça. Pensa, seria muito mais fácil você dominar a sua mente com menos e mais preciosas informações do que você ter que controlar uma zona. Entra no seu quarto um dia, espalha todas as roupas no seu quarto. Não precisa fazer isso não, só imaginar. Imagina que você está no teu quarto e você espalhou todas as roupas, tudo, você fez uma zona no teu quarto. Assim é a nossa mente quando ela é atacada pelo excesso de informações. É muita coisa. Se você pegar tudo que tem na tua sala, tudo que tem na tua cozinha, tudo que tem no teu banheiro, e leva tudo para dentro do teu quarto, espalha lá, pensa nessa situação. Assim fica a nossa mente quando nós estamos permitindo recebermos um excesso de informação. Isso vai causar o quê? Uma dispersão mental natural. Muita coisa acumulada num lugarzinho tão precioso. Muita informação acumulada num lugarzinho que você tem que proteger e resguardar. E assim você vai guardando um monte de coisa, vai acumulando um monte de coisa, acumulando. Não é só a barriga que engorda, é o cérebro também. E se o cérebro engorda, ele fica pesado. O processamento dele é mais lento e, obviamente, ele fica mais disperso. Obviamente ele começa a se distrair, ele vira um cérebro distrativo. Se eu posso falar assim, não sei. Um cérebro mais distraído. E quando um cérebro está distraído, não tem objetivo que você consiga atingir, porque você vai estar sempre sendo levado em pensamentos para lugares que te distraiam. É a gente ter pensamentos dispersos é normal, absolutamente normal. Mas a gente não fazer o exercício de nos concentrar em alguma coisa, isso faz com que a gente não treine uma ferramenta que seja para nós tão absurdamente fundamental. Então, quando a gente treina, qual é o treino que eu devo fazer para ter mais foco e mais concentração? O pessoal até jogou aí uns treinos e tal, os que eu conheço e recomendo, tá? Eu li um livro de um cara chamado Daniel Goleman,
que é um psicanalista americano, que lá na década de 90, aliás, ele tem livros fabulosos, esse cara. Ele falou sobre a inteligência emocional. Foi a primeira vez que eu me deparei com esse assunto, em 1990 e pouco. E agora, uns anos atrás, não sei quantos anos atrás, 10 anos atrás, ele escreveu um livro chamado Foco. E olha que coisa interessante, eu estava lendo o livro, tá? Estava lendo lá o livro do Foco e tal, não sei o quê, e no meio da leitura, o danado chega e fala assim: agora você se lembra exatamente do que você leu há 2, 3 páginas atrás? Tente lembrar com exatidão aquilo que você leu há 2, 3 páginas atrás. E eu falei: ei, caramba, eita ferro, que eu não lembro. O que que era mesmo? Aí ele começou a explicar: você lê e mesmo lendo, você está disperso. Mesmo lendo, você não está jogando todo o seu potencial de concentração e de foco na informação que você está adquirindo. Então, uma das coisas que eu sugiro fazer é justamente o que ele fez comigo. É que você leia um livro atentamente e você não vai conseguir ficar concentrado, focado por muito tempo, porque cansa, tá? É um dos trabalhos mais pesados que tem. As pessoas acham que é o físico, na verdade é o mental. Se você ficar focado na leitura de um livro, você lê 2, 3 páginas, só isso, 2, 3 páginas, e depois você, na tua cabeça, fecha o livro e faz um resumo, né? Volta a informação, e o que que eu li, como é que foi, o que que ele falava e tal, não sei o que, parará. Se você fizer só isso, você simplesmente está fazendo um maravilhoso exercício para o seu desenvolvimento nesta ferramenta que vai mudar completamente a sua história e a sua vida. Você vai estar aumentando o seu potencial de concentração e de foco. Tá? E inclusive eu recomendo a leitura do livro, tá, gente? Chama Foco, tá? Não é difícil de decorar o nome, Foco. Quem não decorou é que tá sem foco. Foco é o nome do livro, tá? Procura na internet depois. Se você fizer isso, uma leitura, tá, de treinamento, não é uma leitura para você absorver nada. Claro que se você absorver é muito melhor, mas é uma leitura de treinamento. Pega 2, 3 páginas, lê e depois para e volta. O que que você leu, quais foram as informações que te foram passadas ali, e você tenta retornar. Se você fizer isso um pouco, Isabelinha, gostei dessa dica, boa. Se você fizer isso um pouco, todo dia você está aumentando a sua capacidade de foco e de concentração. E se você se proteger do excesso de informação, pode ter certeza, você vai resguardar a sua casa mental de uma bagunça que vai justamente, tenho todos dele. Que ótimo, Marla, ótimo, esse cara é sensacional mesmo. Volta a ler, Marla, volta a ler os livros dele, busca de novo, que toda leitura que a gente faz nos dá uma visão diferente daquilo que a gente leu. Quando nós estamos dispersos, né? Nós simplesmente estamos abertos à influência de pensamentos que não nos agradam. E a nossa desconcentração vai fazendo com que nós acumulemos esses pensamentos para dentro da nossa mente subconsciente, e é aí que mora o perigo. Lembra que nós falamos, né? Todo mundo sabe disso, mas pouca gente pratica. Não planta erva daninha no seu cérebro, não plante erva daninha no seu pensamento. Mas aí a galera, mesmo, não posso plantar. Mas você vai vivendo com a mente dispersa, com essa quantidade de quinquilharia que nós carregamos na nossa cabeça absorvidas no correr de um dia, com essa quantidade de objetos, de pensamentos e informações que nós não precisamos carregar. Como é que a gente mantém a consciência do que nós estamos pensando? Como é que nós mantemos a concentração sobre quais são os nossos pensamentos, quais nós devemos interromper e quais nós devemos dar estímulo para que eles possam nos fazer bem? Quais são os que estão te fazendo mal e os que estão te fazendo bem? E como você quebra eles? Com consciência. Com a consciência você tem que ter um mínimo de concentração. Senão você vai deixar pensamento vir, cada vez mais disperso, tua vida vai ser dispersa, teus objetivos não vão ser alcançados e você provavelmente vai ter consequências aí muito desagradáveis.
treinar a concentração, a consciência e o foco é você estar construindo um míssil teleguiado que só vai direto para a resolução dos seus objetivos. Quais são os seus objetivos? Quais são os seus sonhos? A partir daí você se concentra neles. Para vocês terem uma noção, é o mesmo efeito. Quem aqui, criança, Isabela, de repente, já até brincou disso. Eu brinquei muito disso, não sei vocês. Quem já brincou com uma lupa, que botou um papel no chão assim, pegou a lupa e deixou os raios solares atingirem a lupa. A lupa formou um facho e queimou o papel. Quem já brincou com isso, né? Você sabe, é exatamente o mesmo efeito, viu? Pedro, te escutar me traz tanta calma e clareza. Que bom, Tati, que bom, que bom. Eu fico feliz de poder ajudar. É fundamental vocês pegarem essa chavezinha mesmo, porque isso vai mudar a história da vida de vocês. Eu acho 28 dias muito tempo para mudar a história da vida de alguém, mas é nessa brincadeira que a gente vai mudando, é de uma hora para outra. Quando nós pegamos uma lupa e o sol invade a lente, vira um facho do outro lado, vai no papel e queima. Ainda não brincou com isso não, Isabela? Vê se você consegue, pode ser um óculos, uma lente de óculos e tal, que você, Ana Carolina, eu já brinquei, que aí você bota assim no sol, bota um papel embaixo, fica segurando, o sol quando atravessa os raios solares, quando atravessam a lente, forma um facho perfeito e ele vai e queima o papel, tá? Quando não tem a lente, ele está disperso, os raios solares estão todos dispersos aí, ele não queima o papel porque ele não está indo lá no ponto. Então o que acontece? Quando nós estamos absolutamente concentrados, quando nós estamos absolutamente focados, é como se nós estivéssemos botando essa lente, fazendo com que os nossos pensamentos atinjam o nosso objetivo, se tornando como se fosse um raio solar direcionado naquilo que nós queremos conquistar, naquilo que nós queremos almejar. Nós podemos treinar a nossa concentração no correr de um dia, no correr do dia. Se você sentir durante o dia que você está muito disperso ou muito dispersa, cuidado, porque você vai ser invadido por pensamentos que vão te causar algum problema lá na frente. Então, tenta centrar, tenta se concentrar. O que eu estou fazendo agora? O que eu estou pensando agora? Como eu estou me sentindo? Tenta dar uma... botar a mente para se concentrar. É um trabalho subjetivo, tá, gente? Não dá para pegar com a mão e... não dá para fazer isso, mas é um trabalho subjetivo. Deixa eu me concentrar no que eu estou pensando, o que eu tenho que fazer, me concentrar numa coisa só. Deixa eu me concentrar no que eu estou fazendo agora. E assim eu começo a exercitar o meu estado de consciência constante. O que isso faz? Isso ajuda você a não dispersar os seus pensamentos e não ser atacado pelos... como nós chamamos, por aqueles pensamentozinhos que ficam tentando nos puxar para baixo. Você está num pensamento super legal, super bacana, aí sempre vem aquele subliminarzinho que fala, que quer derrubar a gente, né? Aí você fala, não, peraí, que há pensamentos intrusos, exatamente. E aí quando você está concentrado ou está com a sua atenção concentrada, você fala, não, isso aqui é um pensamento que não vale, e eu não quero, e eu estou fora disso. Então você começa a deixar tua mente mais atenta, você começa a deixar tua mente mais alerta, você começa a deixar tua mente mais poderosa. Não há poder maior para um ser humano na realização de qualquer objetivo e de qualquer sonho, inclusive a suprema e absoluta felicidade nessa vida, do que uma mente atenta e concentrada. Tá? Quando nós começamos a desenvolver o hábito da concentração mental, pode ter certeza, vocês estão ganhando um míssil para destruir qualquer tipo de problema que vocês tenham. Quando as maiores invenções da humanidade, foram feitas por pessoas que estavam absolutamente focadas e concentradas na resolução de um problema. Depois elas saem e dispersam,
Não à toa que Einstein, Newton e esses caras todos tiveram as suas grandes sacadas quando eles dispersaram. Mas antes da dispersão, eles estavam muito focados em alguma coisa, hiperconcentrados. Depois que eles desconcentravam, relaxavam a mente, as soluções apareciam. É assim que funciona, é concentração, e depois você dá uma relaxada, dispersa, tenta não pensar em nada, e aí vlup, vai começar a vir um monte de coisa. Então, a aula de hoje de manhã complementa essa agora da noite, entendeu? Só que é ao contrário. Primeiro a hiperconcentração, primeiro o foco, depois você faz o relaxamento mental que nós conversamos de manhã. Assim, você vai começar a ter uma série de insights, intuições, a tua mente vai se tornar realmente poderosa e ela vai poder trabalhar a teu favor. Mente dispersa, vida dispersa, pensamentos dispersos, você vai ser refém, vítima de uma mente desalinhada. Pensa num soldado relaxado. Pensa naquele soldado que não marcha direito, que está fora do peso, que não faz nada direito, que está distraído, que está aí de bobeira, o exército todo lá certinho e o soldado lá todo relaxado. Essa é a mente da gente e não pode dar certo, não tem como dar certo. Exercício de se concentrar significa que você vai ter uma mente alerta, significa que você vai ter uma mente afiada, significa que você vai estar protegido contra pensamentos dispersos. Você vai começar a ficar mais atento, mais fácil você vai se tocar. Esse pensamento não é legal para mim. Isso aqui não é bacana para mim, eu estou desconcentrada e eu preciso me focar em dado assunto. Aí é treino, tá, gente? Aí é treino. Quanto mais treinar, melhor fica, tá? Quanto mais treinar, melhor fica. Agora, uma mente concentrada se torna quase impossível uma pessoa não atingir um objetivo absoluto em qualquer área da sua vida se ela tiver uma mente concentrada. Eu preciso resolver o meu problema profissional. O que eu posso fazer? Me concentro. O que eu posso fazer? E assim você vai trabalhando o bichinho concentrado. Se você conseguir ficar mais tempo concentrado, depois relaxa, claro, porque senão a máquina pira pelo excesso de uso. Mas cuidado com as distrações, com a mente solta, como ela fica no correr do dia. Tua mente não pode estar solta, tua mente não pode estar totalmente distraída o tempo inteiro. Ela tem que descansar, ela tem que relaxar, mas ela não pode estar tão solta assim. Ela não pode, de jeito nenhum. É igual sair para passear com o cachorro, deixar ele solto no meio da rua, né? A gente sabe que às vezes tem que controlar o bicho lá, que tem gente que se assusta, enfim, né? Nós temos que estar com ele presinho. Daí quando chega em casa, solta o cachorro, não é assim? Da mesma forma, tua mente. Concentra, mantém ela atenta, mantém ela esperta, estuda, lê, trabalha, usa. Todos os recursos que você puder para se concentrar em alguma coisa, dispersa para poder relaxar e cuidado com excesso de informação, porque se você tiver uma mente desperta, se você não exercitar a sua concentração e o seu foco, muito difícil realizar qualquer tipo de objetivo e sonho que você tenha na sua vida. E você merece realizar todos os seus sonhos na tua vida. Pensa que gostoso que vai ser quando você estiver concentrado na realização dos teus objetivos, essa potência de energia mental que você jogar em cima daquilo que você quer ter na tua vida, em cima daquilo que você quer fazer na tua vida, destruir os problemas que você tem na tua vida, joga o teu foco, joga a tua energia mental ali, joga a tua energia onde você quer ir, para onde você quer ir na tua vida, joga a tua concentração, joga a tua atenção para onde você quer ir na vida. Não concentra no problema, senão ele cresce, concentra na solução, qual é a solução, o que eu tenho que fazer, concentra e você vai ver que você vai ter uma arma muito poderosa para resolver qualquer tipo de situação aí que você tenha. Essa é a dica de hoje, tá?
tá, pessoal? Exercício, desenvolvimento mental, tá? E essa é muito valiosa. Concentração e foco. Concentração e foco vão mudar quem você é, vão mudar a qualidade dos pensamentos e você vai deixar de ser uma pessoa que fica acumulando lixo mental, que só vai te causar depois uma série de problemas e dificuldades, tá? Vocês vão deixar de ter um armário mental cheio. É a sua casa mais importante, é a sua mente, tá? A sua casa mais importante. Se ela estiver limpa, funcionando bem, tranquila e apontada para os lugares melhores possíveis, você vai evitar tudo aquilo que depois decorre em consequências que nós sabemos quais são, que são desagradáveis. Medo, ansiedade, tristeza, tudo isso, né, é um momento em que a gente distraiu, entrou a porcariada toda, e aí a porcariada toda firmou, e aí começou a dar, vai dando consequência. Foca, acerta, que vocês vão limpar a sujeirada toda que tem aí dentro e vão começar a reter só aquilo que vai causar benefício para vocês, só aquilo que vai fazer vocês explodirem de amor nessa terra. Pessoal, é isso. As crenças que te destroem desde a infância, que temos que derrubar. Perfeito, Gisela. A gente cria novas crenças, tá? Gisela, crença a gente quebra com contra-crença, né? A gente vai criando coisas melhores, né? Crenças melhores, novas verdades que vão criar uma nova vida, que vão criar uma nova pessoa, que vão criar uma nova história. Sou muito dispersa. Legal a sua dica, Neiva. Pode ter certeza, quando nós dispersamos a nossa mente, nós deixamos a nossa morada mental, que ela é fundamental para o nosso bem-estar físico, emocional, espiritual e tudo mais, nós deixamos ela distraída, pode ter certeza, as consequências elas não são legais. Mais um autoconhecimento muito valioso. Pegou, Isabelinha, a dica? Show de bola. Deixa eu ver o que vocês falaram aqui. Na época da faculdade, eu gostava de estudar. Logo após acordar, porque eu sabia que meu foco durava no máximo uma hora e meia. Isso aí, nós temos um tempo de foco, viu, gente? Mas quanto mais nós exercitarmos, mas nós ficaremos excelentes nessa matéria. Não é para você ficar focado o dia inteiro, você não vai conseguir, tá? Mas pelo menos um tempo do seu dia você tem que gastar para trabalhar o teu foco e a tua concentração, porque isso é a chave que vai mudar o teu resultado em todas as áreas da tua vida. Foco e concentração. Aumentando a tua capacidade de se concentrar, aumentando a sua capacidade de ter foco, pode ter certeza, você vai mudar a história da tua vida. Tem outras paradas a respeito de concentração e foco, mas eu não vou gastar vocês mais do que eu já gastei hoje, porque senão vocês vão dispersar. Guarda essa informação aí, depois eu passo mais coisa. Através do treino, então, conseguimos organizar melhor os pensamentos. Com certeza, Anne, uma mente concentrada e focada, ela fica menos dispersa. Uma mente menos dispersa não fica tão influenciada, tão aberta a influências de pensamentos que não lhe fazem bem. Tá, meu amor? Vê meu direct, Pedrão. Vou ver lá, Cícero, depois. Mente é o nosso potencial. Foco, fé e determinação. Corrigindo vai dar um pouquinho de trabalho. É isso aí, Rose. Pressão e dispersão. É o confiar. Perfeito, Bruno. Reeducar uma mente de 60 anos não vai dar um pouquinho de trabalho. Vou tentar. Vai conseguir, Rose. Vai conseguir, com certeza. Porque a tua capacidade mental, como nós falamos com o nosso professor de neurociência, até o último segundo de vida você tem capacidade de aumentar a plasticidade da tua mente. Você tem capacidade de trabalhar a evolução da tua mente até você dar o seu último suspiro. Então, vou te falar, meu amor, 60 anos, você é uma garota, você é uma menina, você está prontinha para explodir de amor nessa terra, Rose. Por favor, como a hora do recreio escolar, perfeito. Como maravilhoso aprender um pouco mais, conhecimento é o poder, perfeito, concentração e dispersão, exatamente, Audrey, concentração é tudo. Uma dica bacana é aquela velha, sono, quem dorme bem consegue ter uma concentração melhor, parabéns Paula Criciúma, perfeito, maravilha, é tão difícil mudar às vezes e desanima, não Lorena, de jeito nenhum, difícil é viver a vida no encalacro que nós vivemos, isso é que é difícil, mudar para melhor, não tem esforço que seja
ruim o suficiente se você chegar num nível de vida amanhã muito melhor. Difícil é viver a vida no encalacro que nós vivemos. Isso é que é difícil. Meu Deus, pensa bem. Você vai se esforçar, vai gastar o couro, mas para você chegar num lugar muito melhor, não tem preço. Não tem preço isso não, minha nega. Lá na frente tu vai olhar e vai falar, porra, que bom que eu passei por tudo, que bom que eu me esforcei, me dediquei e consegui virar meu jogo. O pior, o mais difícil, é viver do jeito que estamos. Isso é muito complicado, tá? Não desanima não, neném. Não desanima não, viu? Não desanima não. Tu vai conseguir. Bota na cabeça que tu vai conseguir, que tu vai dar jogo. Vai dar jogo. Bota na cabeça que você vai conseguir, tá? Bota na cabeça, Lorena, que vai dar certo. Lorena, não desiste, Lorena. Não desista de você. Jamais. Jamais desista de você. Pelo amor de Deus. Vou puxar a tua orelha aqui, Lorena. Pessoal, muito obrigado. Ó, segunda-feira estaremos de volta, tá? Segunda-feira nós estaremos de volta. Dias 9, 10 e 11 de setembro, nós estaremos aí dando as três aulaças gratuitas para vocês. Um ano de Ponto de Virada, estão todos convidados. Os endereços estão aí pelas nossas redes, tá? Um ano de Ponto de Virada, são três aulas aí profundas mesmo. Não é uma horinha de live, não. Aí a gente vai cair para dentro, vamos fazer um mergulho profundo. Como você pode mudar a história da sua vida em 28 dias. Em 28 dias. Que interessante, um pouco antes dessa live eu estava refletindo sobre o tanto que nos dispersamos nesse mundo de informações. É isso, Marisa. Mente dispersa é uma mente aberta. Abriu, ela está pronta para receber qualquer tipo de informação. E a contraconversa disso é complicada. Então, quando nós estamos mais concentrados, mais com a mente com menos informação, selecionando melhor aquilo que nós botamos para dentro e aquilo que nós alimentamos na nossa mente, nós estamos mais condicionados mentalmente a poder alimentar os nossos melhores pensamentos e a sair das situaçõezinhas que nós passamos mais chatinhas e mais difíceis, viu? Dance bastante, Axé Music, no seu final de semana, deixa comigo, vou dançar lá nas aulas, não desista, se precisar estou aqui, tá chegando, foi muito legal, obrigado sempre, show, Isabelinha, você vai rasgar o planeta, minha filha. Ó, dançou hoje, Pedro? Dancei, Paula Criciúma, dancei sim, dancei Ivete Sangalo, fiz lá meu exercício mental, emocional, físico e espiritual. Dance, relaxe e sorria. Dance, relaxe e sorria. Você vai ver que esse exercício ele vai fazer você explodir de amor na terra. Então, não precisa de lugar nenhum para você fazer isso. Vai no teu quarto mesmo, bota o som na caixa e dá uma dançadinha, dá um sorrisinho, dá uma reboladinha e vocês vão ver como a vida de vocês, o dia já vai começar muito melhor, já vai começar muito mais gostoso, tá? Não tenha vergonha, se tranca no quarto sozinho, sozinha, faça isso e vocês já vão explodir de amor nessa terra. Paula Criciúma, você é uma peça, você podia dar uma aula pra gente de axé. Então tá bom, Paula Criciúma, muito obrigado. Pessoal, olha, fica todo mundo, tenha uma noite absolutamente maravilhosa, segunda-feira, 9 horas da manhã, 9:07, segunda-feira, 9:07, estarei aqui de volta, tá? Fazendo essas livezinhas gostosas aí com a gente. Muito obrigado por você me dar coisa tão preciosa da sua vida como o seu tempo. Espero ter sido útil. A live vai ficar gravada para quem aí não quer pegar mais informação, tá? Mas não deixa de treinar a tua concentração e teu foco. Vai medindo qual é a resistência que você está tendo de concentração e foco e você vai ver como você vai conseguir ter capacidade de resolver muito problema que hoje você não está conseguindo resolver por conta da dispersão da sua mente. Um beijo muito grande, que todos vocês tenham uma noite absolutamente espetacular, que todos vocês tenham um final de semana absolutamente incrível. Sábado é dia de dar uma dançadinha, domingo é dia de dar uma dançadinha, não deixem de fazer isso, não deixem de se divertir, que isso é muito importante para o corpo, para a mente, para o espírito, tá? Para a alma, tá? É importante para suas emoções, tá? Não deixe de fazer isso, não deixe de fazer esse agrado, esse carinho com vocês. Bota uma música, dá uma dançadinha, deixa solto, vocês vão ver que coisa gostosa que é, tá? Um beijo muito grande e até segunda-feira, se Deus quiser. Muito obrigado pela presença de todos. Obrigado, Isabelinha, Marisa,
Muito obrigado, Marisa, minha irmã. Fica com Deus, que você tenha um excelente final de semana. Muito obrigado, Anne, Joyce, Marli. Um beijo muito grande. Muito obrigado, Sandrinha Chagas. Ótimo final de semana a todos. Valeu, Anne Rio. Um beijo muito grande para todos aí. Cícero, meu irmão, um abraço muito grande. Paula Xerfã, boa noite. Euzinha, boa noite. Gisela, boa noite. Boa noite, Silvia Ketz. Boa noite, Joyce. Boa noite, Sandrinha, Marisa Machado. Muito obrigado aí, Marli, muito obrigado a todos. Que todos vocês tenham uma noite maravilhosa. Kátia Cristina, um beijo, muito obrigado. Valeu, Silvinha Ketz, um beijo. Rubens, meu irmão, um abraço, garoto. Fica com Deus aí, Rubens. Larga aquele sorriso maravilhoso que tu tem, vai rasgar o planeta de amor, Rubens. Um beijo a todos, muito obrigado. E até segunda-feira, se Deus quiser. Muito obrigado, muito obrigado, muito obrigado, muito obrigado. Obrigado, Marisa. Muito obrigado, muito obrigado.